Eu vim daqui com o raciocínio desenvolvido. Com o raciocínio desenvolvido, trazer essa mensagem aqui para o povo. Eu tive essa coragem de me materializar aqui como bicho, para salvar a bicharada do chão. Em 30 de dezembro de 1903, céu aberto e estrelado numa noite de verão, nascia aquele que seria o grande salvador da humanidade, o mestre Manuel Jacinto Coelho. No ar, pairava um vago sentimento de bênção. No céu, um espetáculo de luz. Um meteorito em forma de estrela descera sobre a terra, indo cair bem em frente à casa do menino que nascera. Era uma estrela grande e azul, deixando por onde passava um brilhante rastro de luz. Nascia o Cavaleiro da Concórdia, que assim iria lutar pela redenção da humanidade, pela liberdade definitiva e para a volta do ser humano ao seu estado natural. Marcou-se desde então o dia da consagração universal. O senhor Manuel é um habitante do mundo racional que se materializou como ser humano já com o raciocínio desenvolvido. Sendo o primeiro e o único aparelho do racional superior para receber as mensagens do mundo racional e cumprir a missão de salvar a humanidade através do conhecimento da cultura racional contido nos livros Universo em Desencanto. Assim, no início, o racional superior lhe transmitiu: através de você, vou apresentar ao mundo um livro contendo a verdade das verdades. O mundo vai tomar conhecimento de uma nova cultura, de novos ensinamentos, de novas lições. Vai conhecer o caminho da luz, além de seu verdadeiro Deus. Será uma obra universal, grandiosa. O senhor Manuel era um vivente como os daí da terra, diferente apenas porque não era terreno. Veio na cor de bronze, representando o juiz das cores em confusão. Parecia ser igual a todos, porém sua aura é do mundo racional, é da supremacia racional, por estar unido ao racional superior, sendo dois em um só. E a aura do ser humano é diferente, é a aura elétrica e magnética. Tudo isso surgiu assim, apareceu assim e foi assim, porque não podia ser de outra forma, para não espantar e não criar impacto na humanidade. Porque a humanidade se espanta com tudo, entra em choque com tudo, e em tudo que é natural, não existe abalos, por ser natural. Então, a pessoa passa a conhecer o verdadeiro Deus. Quem é o verdadeiro Deus? O racional superior da Terra. Se está ligado ao mundo superior, é porque são dois em um só, por serem dois mundos diferentes, o de cima e o de baixo. Tanto vive no mundo racional, como vive aqui na Terra, no mundo do animal. Por isso, quem tem convicção do que é cultura racional tem plena certeza da maior e grande realidade do mundo, de que Deus está na Terra. E assim, dentro dessa forma natural, o senhor Manuel foi um homem humilde dos mais humildes, simples dos mais simples, sem vaidades e sem ambições. Julgava a matéria como ela de fato é. Somente pensava no bem de todos e somente trabalhava noite e dia para a salvação de todos, como aí está o conhecimento, provando e comprovando, com lógica definida, com provas e comprovações, de onde todos vieram, para onde todos vão e como vão. Passou pela vida da matéria, conheceu todos os sentimentos e limitações humanas, assistiu e presenciou todo o engodo materialista, orgulho, maldade, ambição, traição, ganância, vaidade,
e não desviou em momento algum do seu propósito. Não teve apego ao mundo material, pois em suas mãos poderia ter tido o poder, a riqueza, e no entanto, não se envolveu nem explorou nada disso. E sim, levou uma vida simples, humilde, pacata, sem ostentação e com um objetivo bem definido, que é a salvação da humanidade. Seu lema é obediência, persistência e paciência. Tinha em seu comportamento ímpar, sem igual, reunidas as grandes virtudes de amar ao próximo como a si mesmo e fazer o bem e não olhar a quem. Assim, alguns dos grandes benefícios à humanidade já foram sensivelmente reconhecidos no âmbito social, científico e cultural, onde recebeu várias condecorações, títulos, medalhas, beneméritos e outros afins. Antecipando, pois, a grande homenagem universal vindoura, advinda a este grande benfeitor da humanidade. Portanto, se existe este conhecimento, este livro aqui na Terra, agradecer a quem? Ao Senhor Manuel. Não podendo desta forma haver ninguém que possa estar contra a quem botou o livro nas mãos de Deus. Esta foi a vida do Senhor Manuel. A vida racional. Bondade extrema. Bondade suprema. Por estar unido ao Supremo. O racional superior. E assim, nós todos somos felizardos. Juntos e unidos com o verdadeiro Deus. A convicção real é encontrada no conhecimento racional. E todos chegarão a esta conclusão. Quem me provar e comprovar quem sou, de onde vim e para onde vou, com este eu estou, porque é o verdadeiro Salvador. A cultura do verdadeiro Deus é em favor de todos, porque todos são filhos de Deus. Não é contra ninguém, nem contra coisa nenhuma, nem contra nada, porque é a cultura de Deus e todos são filhos de Deus. E por isso todos têm o raciocínio, que é a razão da vida eterna. E por isso a cultura do verdadeiro Deus não é contra ninguém, é em favor de todos e de tudo, porque todos são filhos de Deus. Mas muitos pensam que a cultura racional é contra aquilo que não deva ser, porque tudo que existiu, feito pelo pensamento e a imaginação, foi necessário e precisa existir para a lapidação da humanidade. Porque o pensamento e a imaginação são duas máquinas de lapidação. E todos os feitos do pensamento e da imaginação, todos os feitos, foram feitos para a lapidação da humanidade. A ciência filosófica e científica foi feita para a lapidação da humanidade. E tudo que o pensamento fez, e tudo que a imaginação fez. Porque essas duas máquinas são máquinas de lapidação. Até a próxima, meus irmãos.
Para todos nós, o convívio do Sr. Manuel Jacinto Coelho foi exatamente o necessário para que cumprisse o que a ele fora determinado pela supremacia racional. Marcado pela natureza para nos legar o que de mais sublime nós conhecemos e como ponto de honra temos o dever, a obrigação de levarmos a todos, sem exceção, o conhecimento da salvação eterna, as mensagens contidas nas páginas dos livros Universo em Desencanto. Mais do que nunca, ele agora está presente em cada um que se ligue à sua luz, que está aqui, nesta galáxia etérea, em forma de livro. Devemos, com todo respeito e humildade, prestar nossa homenagem ao mestre Manuel Jacinto Coelho, não só em 30 de dezembro, mas em todos os dias do ano, estudando perseverantemente os livros Universo em Desencanto. Sabemos que a essência da sua energia está agora trabalhando as cabeças, alimentando os raciocínios para que possamos compreender o que necessário se faz. Mais do que nunca, a harmonia com a fase da cultura racional. Precisamos agora trabalhar de mãos dadas em prol do mais relevante objetivo, um mundo mais racional, pela única verdadeira causa justa e certa, com absoluta consciência positiva, que é a volta de todos ao seu verdadeiro natural, de racional puro, limpo e perfeito do mundo racional. Devemos divulgar essa obra com a diplomacia racional necessária, para que possa ser bem esclarecida a todos que não se conhecem e que houve, em 1935, a mudança da fase de animal racional para a fase de aparelho racional. Dessa forma, todos devemos acompanhar os movimentos naturais da natureza, procurando se conhecer com o estudo assíduo dos livros Universo em Desencanto. O Sr. Manuel se propôs espontaneamente a vestir essa roupa de matéria, igualar-se a nós todos, de todos os jeitos e maneiras, passando por bicho sem ser bicho e enfrentando as dificuldades do chão. Veio com a mais árdua missão, que é a de livrar a humanidade do risco iminente de liquidação na matéria, sendo ele o único, não havendo, portanto, segundo nem terceiros. Agora o nosso compromisso é ainda maior, pois temos a obrigação de divulgar essa magnífica obra que contém o conhecimento da cultura racional, a instrução para todos, que diz: como nos conhecer, quem somos, de onde viemos, por que viemos, o que estamos fazendo aqui, para onde vamos, como vamos e por que vamos. Então, está aí a obra toda pronta, sem mistérios e sem enigmas, definindo tudo. Agora o nosso dever é só estudar, para que possamos alcançar as graças da imunização racional. As primeiras palavras do racional superior ao Sr. Manuel Jacinto Coelho, o racional superior da Terra, foram: quem és tu que a ilusão é tanta, incapaz de definir o teu eu? O nosso verdadeiro estado natural é de energia, de massa cósmica pura, limpa e perfeita, feita pelo verdadeiro Deus, que é uma energia habitante do primeiro mundo, o mundo racional. Então, vão saber, na cultura racional, como é que viemos parar aqui, fora do nosso estado natural. E por estar fora do nosso estado natural, perdemos o direito de viver. E por isso somos destruídos pelo sofrimento e pela morte.
Agora, na cultura racional, vão conhecer como todos poderão voltar ao seu estado natural. A cultura racional faz uma revelação muito linda, muito importante. É a cultura maior do mundo. Já tem 415 livros. E a energia racional elimina todos os males feitos pela energia elétrica e magnética. Então, todos conhecendo como saíram daqui e vieram parar aqui, e sabendo como voltar ao seu estado natural, e sabendo por que que não tem o direito de viver aqui na matéria, todos vão querer voltar ao seu estado natural, porque no seu estado natural a vida é eterna, pois os corpos serem de energia. Tá bom? Tchau. Salve! Um cumprimento dos extraterrenos, um cumprimento racional. Salvos, porque quem conhece cultura racional está salvo. Quem está tratando de desenvolver o seu raciocínio está salvo. Volta ao seu estado natural. De dezembro, o dia do verdadeiro salvador da humanidade, aquele que veio à Terra para levar todos de volta para o primeiro mundo, o mundo racional. Sendo assim, o dia 30 de dezembro consagrado o maior dia de todos os tempos, e que em muitos lugares festejarão a semana inteira, em outros festejarão meses inteiros, cada qual com a sua gratidão, cada povo com seus modos de agradecimento ao maior dia dessa galáxia Terra. É um dia universal, é o maior dia, a maior data da vida de todos. E todos farão questão de festejar a sua verdadeira salvação. Todos demonstrando a sua grande gratidão ao homem maior da Terra, que veio ao mundo racional, se materializou, enfrentando a vida dura da matéria para salvar toda a humanidade. Hoje, todos que já passaram a se conhecer são gratíssimos ao verdadeiro salvador da humanidade, o senhor Manuel Jacinto Coelho. É dezembro e este mês é encerrado um ciclo, uma fase. É mais um ano que se finda. Então, enquanto o mundo atravessa uma situação crítica de salve-se quem puder e se puder, aquele que tem o conhecimento da cultura racional do terceiro milênio só sentirá levemente as intempéries da natureza, elétrica e magnética, que comanda a liquidação física, moral e financeira, que representa os inúmeros avisos para a busca do significado da nova fase da natureza. Hoje, todos que passaram a se conhecer não sabem como agradecer a esse habitante do mundo racional, que está aí entre todos, com a cultura da verdadeira salvação de todos. A mensagem que eu tenho para dar para toda a humanidade. Para que todos fiquem enriquecidos pelo desenvolvimento do raciocínio. Todos com o raciocínio desenvolvido, a Terra será um paraíso racional.
porque o raciocínio une e o pensamento divide. O pensamento é a discórdia, o raciocínio é a concórdia. A discórdia por quê? Discordando uns dos outros. E a discórdia causa os atritos. Os atritos causam os conflitos. E a humanidade vive em conflito consigo mesmo. Como vive hoje em dia, todos com medo de tudo. Com medo até de uma guerra nuclear. Hoje estamos conhecendo a razão da vida. A razão da vida é racional, porque todos têm raciocínio. E o verdadeiro Deus é um raciocínio superior a todos os raciocínios. É uma energia superior a todas as energias. Esta é um esclarecimento para o povo de todo o universo. Chamar-se-ia Manuel Jacinto Coelho, e quando alcançasse a maturidade, estaria pronto para a árdua e penosa missão de reconstruir a humanidade. Construir um mundo novo, livre das convenções criadas por esse rude e desconhecido de si mesmo, que é o homem. O seu nascimento ficou sendo marco de uma nova fase para a natureza, a fase do desenvolvimento do raciocínio, da ressurreição humana, uma fase de harmonia, solidariedade, paz, amor, fraternidade e concórdia universal. Caso contrário, o homem chegaria a seu limite dentro do pensamento regido pela energia elétrica, desenvolvendo até a sua autodestruição. E a destruição se fazendo necessária, uma vez que é chegada a hora de separar o joio do trigo. Tudo, enfim, já havia sendo anunciado e profetizado pelos sábios da geração dos nossos antepassados, como Nostradamus. Em 1935, no Centro Espírita Francisco de Assis, o senhor Manuel Jacinto Coelho foi surpreendido por uma luz intensa. E dessa luz, ele ouviu uma voz limpa e clara que participou da entrada no mundo de uma nova fase. E ele precisaria se preparar para dar esse conhecimento à humanidade através dos livros Universo em Desencanto, A Cultura Racional, A Cultura do Desenvolvimento do Raciocínio. A partir daí, houve do senhor Manuel Jacinto Coelho um comprometimento muito sério, pois ele percebeu que havia chegado a hora de abster-se do trivial, da frivolidade e assumir o trabalho de salvação da humanidade. Ele cumpre a sua missão com seriedade e demonstra a todos nós a verdadeira solidariedade e a perfeita fraternidade a essa humanidade sofrida e necessitada. Por isso, mais do que merecido, ele é digno de homenagens. Felizmente, temos o brilhante conhecimento vindo da nossa origem, transmitido pelo primeiro e único aparelho do Racional Superior na Terra, o senhor Manuel Jacinto Coelho. Sem ele, não teríamos a aventura de nos conhecer e muito menos saber que existe uma planície pura, limpa e perfeita no infinito que desconhecíamos, mas que deva ser a mais perfeita morada
dos seres que lá habitam e que nós, no fim do ciclo de matéria, iremos habitar também. Pois de lá viemos e para lá voltaremos, confiantes na orientação racional. Então, o mínimo que podemos fazer é nos tornar profundamente agradecidos ao racional superior da Terra, procurando por todos os meios nos espelhar em seus exemplos de fraternidade, paciência e amor ao próximo, para nos conhecer e compartilhar verdadeiramente da maior herança que ele nos deixou, o conhecimento através dos livros Universo em Desencanto, a cultura do mundo racional. O senhor Manuel, verdadeiro demiurgo, que vivendo num mundo puro, limpo e perfeito, onde a liberdade é plena e absoluta, aqui veio se transformando para livrar a humanidade dos horrores da hierarquia das classes inferiores. Deixaremos de ser sofredores imortais através do conhecimento que ele em si encerra e distribui na forma do desencanto. A este homem dos homens, o qualificativo só comporta um: Deus. O aparelho do racional superior é o racional superior da Terra. Que racional superior significa um raciocínio superior a todos os raciocínios, portanto, o verdadeiro Deus. E por isso está em toda parte e se apresenta em todo lugar. Racional superior é, portanto, a identificação correta do verdadeiro sentido da palavra Deus. Há 21 eternidades passadas, a essência da pureza e do ser, inocente da existência da maldade, deixou tudo para o nada, por si ser. Partiu, e nos eflúvios do encantamento, nem se notou aos poucos corrompida, deixando indiferentemente esquecida a voz de toda a voz, o âmago da vida. A sabedoria que avisava e prevenia, aos poucos foi deixando de ecoar a essência pura, que nas paragens virgens do regresso envolvida, tornou-se surda à vida, à virtude e a si mesma. A voz paterna, criadora, fecunda da verdade, a supremacia do ser, o racional, o absoluto, foi olvidado por sua parte filial, de escolha livre e espontaneamente. Essa infante parte deformou-se, degenerou-se, transformou-se num posto de ser, no verso do espelho onde habita a vida. Trocou a consciência do belo, do natural e do puro, pela consciência negativa de tudo aquilo que não é. Depois, numa consequência lógica do que fez e semeou, sentiu-se só, perdida, sem saber o porquê do seu eu, por ser agora diluída em infinidade de seres sem unidade, sem igualdade, sem sabedoria reprodutora de si mesma. Passou a condição aberrante de pai, mãe, filha e irmã de si mesma. Mas um pai que não gera, uma mãe que nada ensina, uma filha que não afaga e uma irmã que recrimina. E nessas 21 eternidades, quanta multiplicação! Cada qual uma separação, cada separação uma desagregação do todo filial, que se tornou muitos filhos, filhos do nada, órfãos do grande pai, por escolha e opção. Porém, muito longe, muito alto, muito acima,
onde o esplendor é tudo, sem intermitências, ficou o Pai Luz, vida das vidas, assistindo imperturbável e pacientemente o festival desencontrado dos infantes animais. E por força de sua energia criadora e imutável, pura, limpa e perfeita e sem defeitos, tudo que fez e faz jamais se apaga. E por mais que qualquer parte que desvirtue o seu ser, a ele retorna infalivelmente, por imposição natural da única natureza, a vida racional, a vida eternamente. A sabedoria única e verdadeira sabe aguardar o instante exato de cada ser. Um dia, chegou o dia, o brilhante dia da glória de recuperação das centelhas desgarradas para o estado natural de consolidação filial. E o sábio desceu da luz à escuridão para acender a consciência positiva nos frutos amadurecidos da semeadura ingênua e consequente causa do medo e da dor. E assim ficou escrito: palavra de rei não volta atrás. Tudo que diz, tudo que faz, mesmo temporariamente desfeito, retorna um dia às origens de suas falas sagradas. Porque o rei é um pai. Pai porque cria. Pai porque ensina. Pai que recupera, provando e comprovando, com atitudes de incontestável amor, que ele realmente é o Criador.